vamos gravar mais um vídeo aqui hoje. E o quartinho lá, o estúdio onde está a bateria também interditado. Então eu decidi gravar aqui do quintal de casa, como vocês podem ver aqui. Só que não. Só que não. Então, a música que eu vou tocar hoje aqui, a pedidos de bastante pessoas aí, vai mandar um taleco aí pra vocês, Deus da minha vida. Então, pessoal, eu fiz uma fanpage aí no Face, se, pode seguir aqui na descrição do vídeo aqui, ó, pode estar clicando na nossa fanpage aqui. Vou postar bastante coisa aí, bastante vídeo, bastante palavras aí no dia a dia também. E outros vídeos de outras pessoas também de vídeo aula, vou estar tudo postando aqui na fanpage aqui, ó. Dá uma curtida aqui que vai ser material muito interessante pra vocês aí. Então, pessoal, aí se inscreva no canal aqui, compartilhe o vídeo para ajudar na divulgação, clica aí gostei se você gostou e é isso aí. Feliz Páscoa para vocês. E feliz Páscoa para vocês. Deus, meu Pai, meu amor, meu tudo, razão de tudo, Deus. Eu preciso te sentir todo dia e olhar pra tua luz pra não me perder. Meu Senhor, tu és a minha alegria e eu preciso, Deus da minha vida, fica comigo. Sou sua casa, mora. Deus, meu Pai, meu amor, meu tudo, razão de tudo, Deus, meu Pai, meu farol. Preciso, como eu preciso. Eu preciso.